Então organizamos que o Lin vai escrever o próximo vídeo, eu vou editar os shorts dessa semana e... hoje quem vai gravar é a Zumi e o Morajo. Alright! Vamos acabar logo com isso. Você tá bem? Tô, só tô cansado. Oi, pessoal! Como vocês devem ter visto pelo título, nós vamos encher a sua mente de curiosidades que ninguém mais sabe. Todo mundo sabe que eu e Morajo somos meio que os CDFs do grupo. Por que não aproveitar e criar conteúdo sem que a gente sabe? Morajo? É isso aí. Vai ser interessante. Morajo, eu acho que você fala mais coisa aí. É o que tá escrito aqui pra mim. Deixa eu dar uma olhada. Hã? Ué, mas o roteiro tá a mesma coisa... Ai! Precisava disso? Ei, ei, o que tá acontecendo? Eita, barraco. Ele apertou meu pulso! Sério, caramba, o que que eu te fiz? Você encheu uma paciência, é isso que você fez. Eu tô cansado de gravar com sua voz irritante na minha cabeça. Olha, só porque você tá mal-humorado não quer dizer que tem que descontar em alguém. Se não queria gravar, é só dizer. Ah, olha só quem fala. A mesma pessoa que diz isso não consegue nem dizer o que sente pelo Torajo de verdade. Não consegue o quê? Zumi? Lin, você vai querer carona, né? Quero. Pode deixar, Torajo. Em casa eu continuo o roteiro. Certo, mas... ai, eu vou falar com ela. Ei, você foi muito babaca com a Zumi. Mas se tem algo te incomodando, você tem que falar. Já falei que só tô cansado. Me deixa, tá? Zumi! Zumi, desculpa, eu não sei o que deu nele. Não se preocupe, eu não tô chateada com você. Mas eu não tenho que ficar aturando ele assim. Eu sei. Talvez você pode passar aqui outra hora pra gente assistir alguma coisa como forma de pedir desculpa. Claro, tudo bem por mim. Então tá combinado. Eita, quase esqueci. Ô, Zumi, vira sua mão. Tá. É verdade, eu sempre esqueço que você tem poderes de cura. Eu também esqueço disso às vezes, mas agora vamos. Eu não tô afim de ficar de vela hoje. Eu só não te jogo no buraco mais próximo porque tenho muito amor no coração. Duas referências Undertale, gostei. Tá, talvez eu tenha sido meio babaca com ela. Não! Por favor, Morajo, para! Eu não quero isso. Tá, vamos lá. Desculpa ter brigado contigo e desculpa ter apertado e machucado seu pulso. E? E me desculpa ter falado o seu segredo, ainda que seja meio óbvio pro Torajo, pro
Você me perdoa? Tá, eu te perdoo. O que seria da gente sem um pouco de briga? Mas saiba que você é péssimo pedindo desculpa. É, mas eu não vim só por isso. Eu preciso te mostrar uma coisa. E por favor, não conta pro Torajo. Isso é... Sim, por algum motivo ainda estou com o Goridomos. Quando tudo terminou, eu achei que se eu abrisse mão de utilizar o poder que ele me trazia, ele iria embora. Ai, mas pelo visto não. Você disse que ainda consegue fazer coisas simples, como teleportar e levitar coisas, certo? Sim, eu também tô tendo pesadelos nos momentos que eu tava consumido pelo Algoridomos. Ok, então. Quando o meu for chegar, eu passo suas informações e vejo se ele sabe de alguma coisa. Mas, de resto, você tá bem, né? É, dá pra dizer que sim. Filha! O mordomo foi na farmácia e trouxe o que você pediu. Então eu vim aqui te entregar. Ah, muito obrigada, mamis! Oi, senhora mãe da Zumi. Você está radiante hoje. Ah, oi, Morajo. Muito obrigada. Sendo um fofo como sempre, né? Bom, vou deixar vocês em paz agora. Bye, bye. É, ela me achar fofo. Algum dia eu ainda te mato por ficar dando em cima da minha mãe. Você só não gosta disso porque caso alguma coisa acontecesse, o Torashi viraria seu tio. Então ficaria estranho se vocês quisessem se ficar... Isso daí são vitaminas. Toma uma todo dia pra recuperar sua energia. Se você estiver mais forte, vai ser mais fácil pra testarmos sua condição e tentar resolver o caso. E, ó, eu sei que você não gosta de me ouvir, mas... eu acho que você deveria contar pra ele. O Torajo fez de tudo pra fazer as pazes e ter você de volta. Tenta valorizar mais as pessoas que te amam, enquanto elas ainda estão com você. É, você tem razão. Só dessa vez. Agora show, tô fazendo uma roupa pra você, sabe quem? Apesar das investigações constantes, não se descobriu nenhuma evidência sobre o que houve com o elemento Algoridomos e quem está envolvido na invasão da usina de energia. Devido a esta constante perda, Verati pode enfrentar alguns declínios naturais e desequilíbrios em alguns setores importantes. Ah, que saco. Eu fujo de casa pra usar sua TV, mas tu também tá vendo o jornal. Lin, quantas vezes eu já falei pra você não entrar sem ser convidado? Ser meu vizinho não te dá passe livre, não. Eu não sou um vampiro, não preciso ser convidado. Você já devia estar acostumado. Acostumado é uma ova. Tá, me dá o controle aí. Tá tendo uma maratona de animes no canal 15. Ih, calma aí. Deixa eu só ver sobre o que eles estão falando. Tem a ver com a gente. Mas como assim? Durante as besteiras que você e o seu irmão fizeram, a única coisa que eu fiz foi curar a Zumi que ficou lelé por causa do tanto de poder que ela usou na batalha final. Então, não. Não tem nada a ver comigo. A culpa não é minha você ter ficado de castigo por ter incentivado seu irmão a vender doces vencidos na escola. Eu não sabia que estavam vencidos. Apesar de tudo, o rei afirmou em entrevista que no momento a situação está sendo mantida sob controle. As buscas pelos culpados ainda estão ativas e poderão obter resultados em breve. Eu posso ver anime agora? Ai, você não desiste mesmo. Toma aqui. Ele já estaria dormindo esse horário, que estranho. Ele é estranho, mas ontem ele estava 20% mais estranho que o normal. Tô preocupado com ele. Vocês conversaram sério sobre o que houve depois de tudo? Ah, pior que não. Todo mundo ficou tão aliviado que nem pensamos nas consequências. Mas deviam. Se jogar numa gosma preta que te deixa bizarro não é algo que acontece todo dia. Fora que deve ser bem traumático também. Não só não acontece todo dia, como nunca aconteceu. Como a gente vai saber sobre algo que só ele sabe como foi? E o Morajo nem quer dar detalhes de como ele se sentiu.
Então fica difícil de ajudar de alguma forma. E se a gente fizer uma festa pra ele? Quê? Pensa comigo. A gente dá os parabéns por ele vencer o algoritmo. Mas o que é isso, Link? Eu não sei desenhar. Isso não explica você ter me feito desse jeito. Continuando. A gente compra bolo, salgadinho, doce e mais um monte de besteira. E todo mundo junto fica de buchinho cheio. E depois joga um pouco de videogame pra passar o tempo. E como raios a gente vai fazer o Morajo dizer como ele se sentiu depois de tudo isso? Ah, sei lá. Mas a minha ideia não é ruim. E ela se salvou o número dela com o abacaxi do lado. Fica quieto! Oi, Izumi, como você tá? Como é que vai a vida? Morajo, é o seguinte, amanhã eu, você, o Morajo e o Lin vamos nos encontrar aqui em casa. Eu fiz mais algumas pesquisas e aquele elemento que infectou o Morajo parece ser muito pior do que a gente imaginava. Ué, mas por que especificamente na sua casa? Eu acho que por telefone não dá pra explicar, mas é sério, a gente precisa urgentemente falar com meu avô.